Tarifa? Oi. Onde nós estamos, hein? Em Praga. Qual a temperatura? Menos 12. Ai, que gelo. A cidade é linda. Um monte de turista nesse gelo. Say hello. Hello. E tem umas crianças brincando ali, ó. Num gelo enorme. Parque todo cheio de neve. De carrinho de bebê. Putz. Isso aqui é muito lindo, gente. Thank you.